Fala baixo que eu não sou surdo. O outro vai descer. Ei, também. Eu quero que desça. Bora cagar nele, que aí ele já vai pro logo. Como? Pulou. Vagão, ó, aqui. Eu ia fazer o quê? Desnecessário. Fala aí, rapaziada, ele voltou e é uma das coisas melhores aqui do canal. E eu não tô falando do COD. Estou falando dele, o Big Big, o melhor player do Call of Duty, está aqui comigo, junto nessa volta do Rebirth. A gente arregaçou nesse retorno, eu não sei se isso vai acontecer todas as vezes, mas comigo é aquele negócio, não precisa esperar decepção quando estiver com a Sniper. Agora sem ela, vai aproveitando para deixar o like, porque quando eu posto vídeo que não é de BF, o YouTube gosta de entregar todos os vídeos. Então é muito importante que você deixe o like e se inscreve se não for inscrito, até porque vai ter vídeos de COD, vídeo de Rainbow Six, vídeo de sei lá o que mais, que eu tô jogando outros jogos a não ser BF. BF encerrou a temporada aí, então já tô vendo que eu vou ter que arrumar futuro em outro jogo. Aí você me quebra, hein? Brincadeira, eu vou continuar jogando BF, porém eu vou diversificar um pouco os conteúdos, já que eu quero jogar todos os FPS e tudo que tiver sniper eu estarei usando. Só não me pede pra jogar no celular. Sou surdo. Eu sei que vai ter algum engraçadinho pedindo isso aí agora. Fiquei com esse vídeo onde eu destruí muito com a sniper. E também usei a 13 pra me auxiliar, né? Porque de pertinho assim, a 13 você tá ligado, né? Agora eu pedi, mano, para de vir nos meus vídeos e só deixar o like e não assistir o bagulho. O algoritmo precisa que você assiste, só deixar o like não é suficiente. Então assiste o vídeo. E segue no Instagram também, o link tá na descrição aí. Dá pra botar essa... Bom, primeiro vou deixar aqui a playzinha que a gente ganhou na terceira partida. Uma bela balinha no final, o cara caindo de paraquedas, foi show demais. Viado. Tem outro aqui. Linda, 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 linda. Tá aqui, ó, tá aqui, ó. No? Não, não, não. Fica aí, fica aí. Cheguei. Nossa, jogamos lindo, tá? Que lindo! Mano! Mano, essa jogada aqui, na moral, velho. Ai, na escada. Fui pela escada. Peguei um. Tá vindo atrás de mim. Deixa eu vir. Vai cá. Em cima. Subiu, subiu. Boa. Tá com pique, você não chamou o amigo dele, é bom demais. Vou subir, vamos pegar time, telhadeiro, acho. Telhadeiro. Eu acho que tem outro time, vamos cuidar. Ô, guys! Tem massa. Tem. Tem aquele cara aqui, não é aquele cara ali não. Ó, passa ali, ó. Pula, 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 pula. Caraca! Ixi, eu caí num lugar aqui que eu não sei se eu volto. Vou pegar a escada ali na frente. Consigo dar uma volta, acho. Ah, eu ataque. É dois ataques. Aham. Minha desse. Morri muito, morri muito. Esse cara onde que eu tô, ele tá com descaçada. Tá aqui comigo. Já foi? Os dois tá comigo. Não viu. Já foi? O outro tá junto. Já foi. O outro tava deitado. Filho da mãe, subiu. O outro caiu. Falta um, falta um. É PQD. Toma, toma, nossa. Respeita, pai! Respeita que aqui é sniper na veia, não! Você é doido? Agora que você viu que eu ganhei uma partidinha junto com o Big Big nesse retorno, bora ver umas balinhas que eu acertei durante umas partidas em que eu não ganhei, porém as balinhas foram muito bonitas. Eu quero muito que você assista esse vídeo pra você ver isso. Vamos pegar o galpão ali. Ó, tem gente atirando ali. Olha lá, olha lá, ó a balinha, ó a balinha. Toma. O maluco é brabo. Vou dar no outro amigo. Lá na.
Na hora que o cara foi parar, ele atirou nele. Cara, nas minhas costas. Opa, opa. O outro acho que tava ali. Ele é doido. Eu sou inevitável. Ah, você... Peraí. Ah. Tava com o cara na mira, velho. Foi mal. Lado contra. Virou inimigo de lá. Derrubei lá de novo. Aqui, aqui, aqui. Tá vindo atrás, tá vindo atrás. O outro caiu lá na casinha da vovó. Casinha da vovó. Tá na janelinha lá. Olha o cara na casinha do lado aí, ó. Só direção. Passou em cima. Deitado. Deitado aí dentro, tem outro. Outro tá deitado lá em cima. Linda! Que isso, mano! Que isso, mano! Não, eu tô me sentindo feliz de você ter feito isso. Mas deu, a gente deu a mesma quantidade de dano, eu tô com mais. Eu tô com todas as kills sua. Pela da mãe, deixa eu ver. Olha lá, velho. 1700 e 1600, você com 5 kills. Passou o cara aqui embaixo, eu acho. Ah, não, ó, tá mesmo, que... tá aqui embaixo. E tem alguém vendo nós. Tem cara mirando. PQD, é. Desce, desce, desce. Aqui, ó. Ai, miado, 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 miado. Deitei. Ah, deitei, mas morri pro ataque. Vou morrer. Deu ruim. Do nada, velho, esses caras foram. Mano, eu tinha acabado de olhar pra lá, velho, e não vi ninguém. Eu tava de gosto. Não, mas eu olhei. Com a tela. Ó, o cara passando aqui na rua. Fazer o loadout. Passou aqui na rua. Aquele que eu vou fazer o loadout. Não, ele tá indo nessa Marca direção. Ele fazer o loadout. Marca ele aí que eu vou fazer o loadout. Caramba. Eu tô lagando. Você não, paizão. Tá aqui dentro. Aham, você tá aqui dentro? O que que você... No bastão, mano, que porra. Ainda bem que eu vou. Eu também. Aí vou atacar, pegar bastão e quebrar ele. Os dois de bastão, velho. Sacanagem. Caraca. Vou botar lá doido. Vou pegar um coletor aqui. Aí tem uma confusão. Tocando com alguma coisa aqui. É, eu acho que eu tô vante. Os caras estão na caixa. Eles estão aqui dentro ainda. Aí em cima. Tem um inimigo descendo na área. Pulou. Porra, PQD. Toma, trouxa. Toma, trouxa. Viado, velho. Indo aí pra dentro. Você não morre, mano. Não vai. Não deu a equipe eliminada, o outro voltou. Acho que ele tá em cima. Ataque aéreo de precisão aliado ao caminho. O time vai ter que cair. Ele tá tão baixo. Ainda não tá, né? Eu peguei um cara ali, viu? Aqui, ó. Acabou de entrar aqui nessa casa aqui, ó. Aqui da frente. Passou outro. Aham, vi. Lá. Acabei de ver também. O que você quer fazer? Tá tretando lá, quer pegar o tá de fora? Bora, bora, bora. Deixa eu ver.
Ai, papai, que rotação linda. Tá pelão demais. Achei meu logo. Tem ele que é faca também. Depois eu vou voltar no lobby que eu vou colocar Han 7, mano, nesse logo. Ó, tá vindo gente. Agora eu não sei se era no seu passo. Tu. Ó, não, tô ouvindo gente. É nessa casa aqui, eu acho. Ou é aqui em cima? Sei lá, mano. Doideira. Fiquei comigo, não é, não. Ué. Minha data. Eu tenho cego. Só corre, eu tenho cego. Só corre. Nossa, o cara tava miradaço. Os dois estão lá em cima agora. Nossa, que balinha de graça. Do nada aqui, tô fazendo nada. Nossa, deitei o outro. Nossa, mano, joguei muito aqui agora. Levei dois caras, levei uma equipe, velho. Ai, um cara comigo. É, os mesmos aqui em cima. Tô aqui. Cadê você? O outro vai descer também. Eu quero que ele desce. Bora cagar nele, que aí ele já vai pro lobby. Eu tô sem placa. Tô sem roupa. Pulou. Pediu um amigo. Aqui. Eu pedi um amigo tá vindo ali pra... Olha lá. Eu te pego. Pegou? Não. Nossa, isso foi pra muito longe. É, caraca, papai botando terror no rebuff. Nossa, mas quem pulou ali foi duas dosadas. Você também tava de 12? Tava. Nossa, por isso que caiu rapidão. Tô na caixa. Olha lá, deitei ele em cima. Peguei caixa. Nossa, mano, aqui não é por nada não, mas tá. Ó, tem cara aqui embaixo, o amigo do cara tá aqui na água, vindo da água. Ó, vai vindo ali, ó. Tem uma escada ali, ó. Ih, tá vindo uma moto aqui, mano. Gente. Isso, o cara não morreu. Não morreu, mano. Ó o cara pulando. Tem cara aqui. Tá em cima aqui, ó. Tá em cima da casa vermelha. Não, em cima. É, cuidadão. Não sobe, não. Sobe na outra casa. Vira aí. Rapaz, eu tô chegando com você. Tentando dar a dosada nele de longe. Isso aqui é o quê? Que isso, mano? Até stun no cara, coitado. Olha lá, lá no mesmo lugar onde eu dei a balinha, tá ligado? Uhum. Mata todo mundo. Tá de snipe também. Deitou ele? Não. Nossa, quase. Vai subir aqui. Tô marcando já. Deitei um. Opa, aqui. Nossa. É louco, mano. Nossa, mas o pai tá destruindo. Caiu onde? Em cima? É. Oi, sim. Eu tenho um drone aqui. Manda aí. Tem um caindo aqui também. Nossa. O cara é brasileiro. Tô mirado.
Ai, fudeu. Ah, fudeu. Ah. O cara era do time dele, mano. É. Se você chegou até o final desse vídeo, eu agradeço de coração. Se deixou o like, eu fico mais feliz ainda. Não esquece de dar uma olhada no link da descrição, clicar nele para você ver as outras informações e outras coisas, outras redes. Se você quer ganhar 2.000 conto, por exemplo. E se Deus quiser, até o próximo vídeo. Falou! Correu pra esquerda.